Tudo certo, canal Caju Tricolor na área, então já aproveita, te inscreve no canal, ativa o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade, deixa o like no vídeo para ajudar na divulgação e, claro, compartilhe esse vídeo e esse canal com seus amigos. Já passamos da marca de 25.600 inscritos, estamos quase com 26.000, então muito obrigado a todo mundo que nos acompanha. Se você é novo, já sabe, te inscreve no canal e ativa o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade. Peço desculpa aqui pelo cenário improvisado, mas é porque a informação é urgente. A informação trazida pelo jornalista Thiago Fernandes, do portal Gol Brasil, um dos principais aí quando se fala em mercado de transferências. A informação trazida pelo Thiago é de que o Grêmio negocia com o Santos o empréstimo de Soteldo, atacante venezuelano de 26 anos e que está aí, não fora dos planos, mas está no mercado após o rebaixamento do Santos para a segunda divisão do Campeonato Brasileiro. Segundo a informação do Thiago, o Grêmio e o Santos negociam um empréstimo até dezembro de 2024 e a negociação está avançada, ou seja, próxima de um desfecho positivo. O que a gente conseguiu apurar do nosso lado? O que a gente tem de informação para vocês? Primeiro, pessoal, o Santos tem uma dívida com o Tigres do México. O Tigres era o clube que tinha comprado o Soteldo há um tempo atrás. O Santos pegou o Soteldo por empréstimo no ano passado até o meio desse ano e ativou a opção de compra. A opção de compra é essa de 4 milhões de dólares pelo jogador. O pagamento seria parcelado, seriam 4 parcelas de 1 milhão de dólares cada uma. O Santos pagou uma parcela de 1 milhão de dólares e ainda deve 3, ou seja, deve pouco mais de 15 milhões de reais ao time mexicano. Existe esse imbróglio e os interessados no Soteldo, principalmente o Corinthians, que foi um clube que falou bastante no Soteldo nas últimas semanas e nos últimos dias também, estava interessado a assumir essa dívida. Ou seja, o Santos está devendo para o Tigres, o Corinthians, ao invés de pagar um dinheiro para o Santos, pagaria a dívida, assumiria a dívida e pagaria essas 3 parcelas de 1 milhão de dólares cada uma para ter o Soteldo. Na situação do Grêmio, pelo que a negociação está se encaminhando, de acordo com a informação do Thiago, é de que o Grêmio pegaria o jogador por empréstimo, e aí teria que ver essa questão da dívida, se ficaria com o Santos, se ficaria com o Grêmio, e esse valor seria colocado como opção de compra ao fim do empréstimo, por exemplo. Mas fato é que o Grêmio trabalha com o nome do Soteldo para 2024. O Grêmio busca um substituto para a saída do Ferreira. O Ferreira está muito próximo do São Paulo. O São Paulo ofereceu 1 milhão de euros pelo Ferreira. O Grêmio quer 1,5 milhão de euros. Então, a diferença é muito pequena entre o que as partes querem pagar. Então, a situação está muito bem encaminhada. O Ferreira deve sim ser reforço do São Paulo por um contrato de 3 anos. Sem o Ferreira, o Grêmio busca alternativas no mercado e quer um substituto para a saída do camisa 10. Então, o Soteldo aparece como o nome mais provável nesse momento. O Grêmio não quis se manifestar, pelo menos com as pessoas que a gente conversou, o Grêmio preferiu não falar sobre o tema, mas a gente sabe que existe um interesse que não é recente no Soteldo. No meio do ano, o Grêmio teve muito próximo de efetuar a compra do Soteldo, o Grêmio teve muito próximo de atravessar o Santos e comprar o Soteldo junto ao Tigres. Havia esse interesse por conta do fracasso na tentativa de contratar o Michael, então o Soteldo foi um nome bastante falado naquele momento e o Grêmio iniciou negociações para tentar atravessar o Santos. Entretanto, o Grêmio teve alguns depoimentos falando sobre o extra-campo do jogador, de que não seria tão favorável, então o Grêmio na ocasião decidiu não avançar e não dar sequência a essa negociação pela vinda do Soteldo. Ao que parece, pela informação trazida pelo Thiago Fernandes, dessa vez existe uma grande possibilidade sim do Soteldo ser reforço do Grêmio em 2024. Além disso, é importante a gente dizer, o Grêmio não é o único clube interessado no Soteldo. O Corinthians está interessado, se falou também na possibilidade de clubes de fora do Brasil. O jogador está sendo oferecido para diversos times, o jogador está sendo oferecido para o Flamengo, o jogador está sendo oferecido para o Atlético Mineiro, para todos os principais times do Brasil, o Soteldo está sendo oferecido. O Corinthians foi um clube que manifestou interesse e agora, de acordo com a informação do Thiago Fernandes do Portal Gol, o Grêmio é outro interessado e tem uma negociação em andamento por empréstimo desse jogador. 26 anos, venezuelano, e que chegaria para reforçar o ataque gremista que vai disputar a Copa Libertadores da América de 2024. E aí, pessoal, o que vocês acham do Soteldo? Acha uma boa? Não acha uma boa? Comenta aqui embaixo que a gente está bastante curioso para saber. Se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o like e compartilha. Tamo junto, um grande abraço, valeu, até a próxima. Tchau!